Nesta prática, nós vamos, a princípio, observar a nossa respiração, só que aqui nós não vamos buscar uma respiração específica. Nós vamos apenas observar como ela está acontecendo neste momento, aqui e agora, sem a intenção de transformá-la. No momento que nós observamos a respiração e que estamos presentes, ela acaba se transformando, se harmonizando naturalmente. Mas nós não vamos fazer nenhum movimento nesse sentido. Após a prática da respiração, nós vamos nos conectar, quer dizer, nos conectar, não, estamos sempre conectados com ela, mas vamos despertar a consciência da energia cósmica impregnando nosso ser, e após isso nós vamos fazer uma viagem interior. Eu não sei ainda para onde nós vamos, porque o movimento é fluido. Vamos ver o que para onde o universo vai nos conduzir. E durante essa viagem nós vamos ter a oportunidade também de compartilhar energia com seres que amamos, com a natureza e com o universo. Até mesmo porque sempre que elevamos o nosso padrão vibratório, isso é compartilhado com o universo todo. Então convido vocês para encontrarem uma posição bem confortável. Não há uma posição específica, vocês só necessitam estar confortáveis mesmo. Uma das coisas interessantes na contemplação, diferente da meditação, é que você pode adormecer. E se você adormecer, você tem o benefício igual, porque seu subconsciente ele absorve todos os movimentos. A meditação é diferente, a meditação é consciência, então devemos estar conscientes. Mas na contemplação, até mesmo se você deitar e adormecer, vai fluir legal, e até uma boa prática para fazermos antes de dormir. E até mesmo essa prática vai estar presente aqui no Facebook indefinidamente. Então, encontre uma posição confortável e vamos começar o nosso movimento. Permaneçam abertos, entregues e gratidão por sua companhia. Comece observando sua respiração, sem modificá-la. Apenas estejas consciente de sua respiração, o ar que entra e o ar que sai. Sinta como o ar entra e como o ar sai. Se pela narina direita, pela narina esquerda, ou por ambas as narinas, alternada ou simultaneamente. Apenas observe o ar que entra e o ar que sai, como o ar entra e como o ar sai, o ar que entra e o ar que sai. Em alguns momentos, sua mente poderá querer interferir no processo e levar-te para o passado, para o futuro ou em alguma outra direção, sem questionamentos, sem julgamentos. Observe por alguns instantes
e retorne à respiração, observando o ar que entra e o ar que sai, como o ar entra e como o ar sai, o ar que entra e o ar que sai. Agora que estamos conscientes da respiração, que estamos presentes, observe que ao inspirar, você absorve a energia cósmica pelo topo de sua cabeça. Ao inspirar, ela acumula-se no seu umbigo. Ao reter e ao exalar, você elimina por suas mãos, pés e boca toda energia estagnada, todo estresse acumulado. Agora, ao inspirar, continuamos absorvendo a energia pelo topo da cabeça. Ao reter, acumulando-a no umbigo, porém, ao exalar, ela espalha-se por todo o nosso ser, impregnando cada célula de nosso corpo, elevando nosso padrão vibratório.
Estamos com nosso padrão vibratório elevado. Sentimos que nossa consciência expande-se. Tempo e espaço são inexistentes. Podemos projetar nossa consciência para qualquer época de nossa existência ou qualquer canto do universo. Projete-se para uma mata. Visualize-a. Você vislumbra uma trilha. Liberte-se de seus calçados e com os pés descalços. Siga esta trilha. Sinta a textura do terreno, as folhas secas, os pequenos galhos. Observe a temperatura. Ouça os sons que estão presentes. Inspire profundamente e sinta o aroma. Continue caminhando lentamente e você encontrará então uma clareira, uma pequena clareira. No centro dela há uma fogueira. Há um círculo de pedras em volta dessa fogueira. Escolha uma e acomode-se. Contemple todas as pessoas que estão neste círculo. Estamos todos juntos, vibrando em uma só frequência. Observe a energia compartilhada. Nosso coração expande-se. É tomado de um intenso amor. Deixe este amor te envolver. Então, compartilhe essa energia amorosa com todos que aí estão. Nossos corações se unem. Uma energia sutil, amorosa, envolve a todos nós numa grande esfera de energia. Mentalize agora todas as pessoas que você ama. Compartilhe essa energia com elas.
inunde-as com este amor. Percebemos que essa esfera expande-se, expande-se cada vez mais. E à medida que ela vai expandindo-se, vai envolvendo mais seres, espalhando-se por toda a humanidade, impregnando todos os seres, elementos e elementais. Permaneça inteiramente entregue a esta prática, absorvendo essa energia e compartilhando-a mais e mais. Sentimos que estamos todos integrados como um único ser, vibrando em sintonia com todo o universo. Agradecemos então toda essa energia que recebemos e que tivemos a oportunidade de compartilhar. Agradecemos a todos os seres presentes, a todos os elementos e elementais. Lentamente, vamos nos levantando, afastando-se desse círculo e caminhando novamente pela trilha. Estamos conscientes de que essa energia estará sempre conosco, que criamos uma conexão e podemos nos conectar com ela a qualquer momento, sempre que desejarmos. Então, lentamente, vamos retornando à nossa consciência objetiva.
Respire profundamente. Enquanto sentir que é o momento, encerre esta prática. Gratidão, gratidão.